O futebol brasileiro da década de 90 criou grandes rivalidades individuais. A maior delas era entre os polêmicos Romário e Edmundo. Apesar de terem jogado juntos no Flamengo, no Vasco e no Fluminense, a relação entre os dois craques nunca foi das melhores. Ambos já revelaram que eles disputavam o protagonismo nos times e até as mesmas mulheres nas baladas cariocas. A história mais famosa entre eles aconteceu no Vasco em 2000. Na época, Edmundo era o capitão do time e bateu de pênaltis, mas viu todas essas responsabilidades serem passadas para Romário pelo então presidente Eurico Miranda. Com essa briga de egos, surgiu então a corte do Vasco. Edmundo alfinetou dizendo que o rei Eurico queria que o príncipe batesse os pênaltis, no caso Romário. Romário respondeu dizendo que a corte inteira então estava feliz, o príncipe, o rei e o bobo. Até hoje, eles ainda trocam algumas farpas na imprensa. Você sente falta de rivalidades assim na atualidade?